vezes você já olhou para a vida de alguém, mesmo através das redes sociais, e pensou: aquela pessoa tem a vida perfeita, a vida da qual eu desejaria ter? Imagino que algumas vezes, talvez, mas será que todo esse glamour exposto nas redes sociais demonstra realmente uma vida perfeita? E esse é o questionamento que o livro Minha Vida Não Tão Perfeita, da Sophie Kinsella, proporcionou para mim ao longo dessa leitura. De Minha Vida Não Tão Perfeita, mais um livro do projeto 30 em 30. Se você não sabe sobre esse projeto, eu vou deixar linkado nesse vídeo. Nessa história, a gente vai conhecer a história da Kate, uma personagem que vivia em uma cidadezinha bem longe, assim, no interior, e ela decide se mudar para Londres, que é o sonho que ela sempre teve. Só que para viver em Londres é realmente muito caro, e tudo que ela consegue é dividir o apartamento com duas pessoas, um apartamento bem pequenininho, pegar o metrô totalmente lotado todo dia de manhã, que até mesmo uma mulher comendo sanduíche escapou e foi diretamente para sua boca, e tentar viver com o salário que ela ganha, tentando fazer todo o malabarismo possível para que o salário dê certo para pagar as contas e ainda se manter. Só que com o salário dela, ela não consegue fazer muito além disso, ela não consegue ter o luxo de almoçar em um lugar diferenciado, por exemplo. Mas para ela tudo bem, ela está vivendo em Londres, algo que ela sempre sonhou, e ela está sendo otimista que ela vai conseguir chamar a atenção da sua chefe para mostrar todo o seu potencial. E por falar em sua chefe, a Demeter, ela tem uma vida perfeita da qual a Kate tem muita, não digamos inveja, mas ela tem muita vontade de ter igual. Ela tem uma vida, ela tem uma mansão, ela tem filhos perfeitos, usa roupas da moda, tem um casamento incrível também. Então, a gente olha para ela e ela é um exemplo de vida perfeita que ela queria ter em Londres. Só que para chamar a atenção da sua chefe não é fácil. Ela faz o possível e o impossível, mesmo o pessoal da onde ela trabalha odiando a chefe. Toda vez que ela chega, o clima muda, o ambiente muda, e Kate não consegue ainda enxergar sua chefe, a Demeter, desse jeito. Até que então, algumas coisas acontecem e Kate se vê obrigada a voltar para sua cidade natal. Mesmo Kate desmotivada com essa demissão, ela ainda se vê um pouco otimista e pensa que tudo vai dar certo, que logo ela voltará para Londres, terá um cargo maravilhoso, terá a vida no qual sempre sonhou. Tudo que ela precisa agora é ajudar o seu pai e sua madrasta a cuidarem do novo negócio, que é um camping de luxo. Que foi assim, a Kate que ajudou com muitas ideias e eles super toparam e acharam que ela tinha um grande potencial. E por falar nisso, eles super acreditam nesse potencial da Kate e acredito que ela está passando apenas por um período sabático no serviço, que ela tirou uns dias para ela. Eles não imaginam que ela foi demitida e muito menos tudo que irá acontecer em sua jornada. Só que aí as coisas começam a ficar um pouco diferentes quando a sua chefe, na verdade sua ex-chefe, aparece nesse camping com a família, e aí tudo começa a desenrolar. E foi desse ponto em diante que eu comecei a me apegar ainda mais à trama. No começo, eu estava gostando do livro, gostando de conhecer um pouquinho mais da Kate e todas as coisas complicadas que aconteciam em sua vida, coisas comuns do nosso cotidiano que pode acontecer com qualquer pessoa, então eu já tinha me apegado a ela nesse quesito. Mas conforme a leitura foi avançando e ela se vê obrigada a voltar na sua cidade natal, isso deixou a leitura ainda mais fluida, porque imagina, você tá lá trabalhando com seus pais e do nada sua ex-chefe aparece lá para passar umas férias. Seria bem complicado ter que lidar com isso, mas a Kate, ela consegue lidar de uma forma muito diferente, assim digamos, e tudo que acontece a seguir acaba proporcionando muitas risadas. Uma coisa que me deixou bem reflexiva é a forma como a Kate vive a sua vida. Ela passa por perrengues, assim como todo mundo. Ela tem momentos que delicados em sua vida, momentos dos quais ela não se orgulha tanto, mas quando ela posta em redes sociais, ela posta fotos de cafés perfeitos, de lugares maravilhosos, de pôr do sol, como se ela estivesse vivendo uma vida glamurosa em Londres. Ela está fingindo, na verdade, ser alguém que ela não é. Isso é algo muito comum acontecer em nosso cotidiano, porque nem sempre a gente demonstra a vida que nós temos em redes sociais e está tudo bem, porque a gente não precisa expor 100% do nosso tempo. Mas será que vale a pena viver uma mentira? Será que vale a pena a gente postar algo, comidas perfeitas e tudo perfeito, sendo que não é a vida da qual a gente leva? E a resposta disso praticamente acaba sendo mostrada ao longo do livro e
tem uma conclusão muito legal e eu gostei bastante da forma como a autora proporcionou isso. Além disso tudo, existe uma pitadinha de romance, mas esse não é o foco do livro. O foco do livro está em outras questões, principalmente na questão de autoconhecimento da personagem. E isso foi algo que eu gostei bastante de conhecer ao longo da leitura, e essas pequenas reflexões foram bem importantes também. E tudo que acontece nesse camping trouxe inúmeras lições para Kate, fez com que ela enxergasse muitas coisas além do que ela esperava. E foi, assim, bem legal, sabe, acompanhar essa trajetória da Kate, e eu amei, de verdade. Se você também ficou curioso em conhecer esse livro, ele está disponível no Kindle Unlimited. Então, eu vou deixar o link aqui para quem ainda não é assinante, passa a acessar por 30 dias, que é gratuito, e depois disso você paga uma taxinha mensal. Mas é isso, leitores. Espero que vocês tenham gostado de conhecer um pouquinho da minha opinião sobre Minha Vida Não Tão Perfeita, porque a minha vida não é perfeita, a vida de ninguém é perfeita. Tenho certeza que esse livro também vai proporcionar um quentinho no seu coração, assim como ele proporcionou no meu também. E por fim, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma notificação. Nos vemos no próximo vídeo. Beijos!